Super Slam! E aí pessoal, nós estamos aqui hoje em Três Riachos, onde tudo começou, família da minha mãe, a gente veio comemorar o aniversário de 100 anos da minha avó, então eu tô relembrando alguns momentos que eu passei a infância aqui. Na verdade hoje, dos 7 irmãos que a mãe tem, só ela mora em Florianópolis, na cidade no caso. Todos os outros irmãos dela residem aqui na área rural ainda e fazia já um bom tempo que eu não vim aqui. Normalmente eu vou visitar minha avó ou quando ela vai na casa da minha mãe ou na casa da minha tia, então a última vez que eu vim aqui já faz algum tempo e a gente veio no Natal, né? Dia das Mães. Mas aqui na casa dela mesmo já faz mais de um ano, 2, né? E aí eu tô contando as histórias aqui pra eles de como que era antes aqui. Aqui atrás tinha um engenho de farinha, onde meus tios faziam farinha para vender. Tinha uma roda d'água aqui. Aqui onde o pessoal tá sentado aqui era a casa da minha avó. E agora construíram uma casa de alvenaria aqui para ela, onde tem 2 pessoas que cuidam dela aqui durante os dias. E é isso. Agora a gente tá aqui relembrando um pouco, reunindo a família, que é muito difícil. E aqui é a família da minha mãe. E é legal para as pessoas conhecerem, às vezes muitas pessoas querem, muitos meninos e tal, querem seguir a mesma carreira que eu e às vezes se vê numa situação, numa realidade, às vezes muito longe, muito distante daquilo que querem chegar. E eu faço questão de mostrar para vocês a realidade de onde tudo começou, das minhas origens, para vocês perceberem que nossa família é de origem muito humilde e independente do sonho que tu quer alcançar, tu pode chegar lá. Então isso é para provar de que qualquer coisa é possível quando tu tem vontade, quando tu tem um sonho. Então eu vim de um lugar que é muito simples, muito longe da realidade de um Mr. Olímpia, mas a partir do momento que eu vi um sonho, um potencial, eu trabalhei muito para isso. Então eu gostaria que vocês vissem um pouco e entendessem um pouco da minha vida, onde tudo começou, onde eu fui criado, passei a maior parte da minha infância aqui, catando bergamota no pé, né, Kleber? O Kleber tá aí passando o final de semana com a gente hoje. Dá um oi aí, Kleber, pro pessoal. E aí, beleza? Eu já tive o prazer de acompanhar aniversário, agora aniversário de vó. Bom demais, né? Porque é de Uberaba, né? Mas, amor, tem que salientar que hoje é aniversário de 100 anos da avó. A Carol tá pedindo para eu salientar que é aniversário de 100 anos da minha avó. Então hoje é aniversário de 100 anos da minha avó. Esse é o título do episódio, 100 anos da minha avó. Na verdade, na identidade dela, tá 101 já, mas naquela época eles tinham mania de registrar as crianças com 10 anos de idade. Então eu acho que a minha avó deve ter uns 100 e mais de 101. Acho que a avó deve ter... Dá um oi, Bruno, pessoal aí. Que é o... Beleza? Então é isso aí. Não, mas fala quem ele é. Quem que é essa grande fera aqui do lado? É meu irmão. nem parece. Cola o roxinho ali, cola o roxinho. Ô mãe, vem cá. Olha pra câmera aí e fala um pouco sobre a Três Diachos. Da onde... Ai, o que tu quer que a mãe fale? Que a mãe nasceu aqui, que a mãe foi criada aqui. Eduardo aprontava muito aqui quando era pequeno? Que a gente vinha pra cá. O Eduardo só aprontava. Não, o Eduardo adorava vir pra cá, só que o Eduardo, ele enjoava o carro. Daí a gente sempre tinha um pontinho ali em Três Diachos que tinha que parar o carro, que era o lugar pro Eduardo dar a paradinha dele pra descarregar. Era uma curvinha que tem ali em Três Diachos, ali toda hora, tu lembra? Mas quando a gente era pequena, a mãe via de ônibus comigo pra cá, né? Grávida, não, né? Tu fosse sortudo. Quando tu nasceu, a mãe conseguiu comprar um fusquinha mais do teu pai. Aí tu nunca andou de pé, seu danado. É, ele andava de fusquinha. Aí a gente vinha de fusquinha. Só que ele enjoava o carro, né? Mãe, e daí quando a gente vinha, tinha que parar. Ele é sensível. Eu falei que a mãe tinha 7 irmãos, mas são quantos irmãos que a mãe tem? Nós somos de 6 irmãos. 6? 4 homens com o Luiz. Tem o Luiz que é adotivo, mas o Luiz tá meio... 8 adotivo não conta. Daí eles gostavam de vir pra cá, de ir pra Cachoeira, de jogar bola com o pai deles, ir pro campo jogar bola. Mãe, como é que era aqui antes? Ali era um engenho de farinha? Aqui era um engenho de farinha, uma roda, tinha engenho, a água, né? Uhum. E aí a gente curtia bastante, né? Mãe, o que a maioria dos irmãos da mãe faziam aqui pra sobreviver, pra ganhar dinheiro? Ainda fazem. Ah, ainda fazem. Eles, é lavoura, né? Eles trabalham na roça. Quando na época do vô, eles ajudavam o vô, porque o vô tinha muita plantação de banana e feijão, milho, né? Então era tudo assim. Quando o vô faleceu, aí tinha um engenho que fazia farinha, a mãe espremia polvilho, mas a avó fazia beijo de polvilho, aquela coisa toda. Aí... Mas tá bom, era só pra contar um pouco de Três Diachos, né? É. E Três Diachos é tudo de bom, né? Daí a gente só vinha pra passear, né? Quando os meninos nasceram, eles gostavam, a gente vinha quase todo fim de semana. Aí tinha um engenho, eles gostavam de brincar ali. E tava sempre tudo muito bom. O pai deles gostava muito de Três Diachos. Meu avô era vivo. É, então quando o pai do Eduardo era vivo, aqui era uma festa. Não, meu avô. Meu pai ainda é vivo. Teu pai é vivo. Teu pai, quando teu pai era casado comigo, aí a gente sempre que vinha pra cá era uma festa, porque todos os meus irmãos gostavam muito dele. E ele assim revolucionava. A gente já vinha com carne pra churrasco, então o almoço de domingo era todo aqui na minha mãe. A gente fazia o seresta. É, o almoço aqui de domingo era aqui na mãe, cantando terno. Eu cantava terno, mas o vô, mas o... O pessoal de 20 anos de idade não sabe o que é isso. Não, hoje em dia, eu dizia pro meu pai desde pequenininha que eu queria ser cantora. Hoje eu sou cantora de coral, mas fui cantora. A mãe quer que eu faça um canal no YouTube só pra mãe? Quero. Porque eu tô falando só da minha vida. Contar não, a vida da mãe. Eu contrato o Henrique. Eu, Henrique, eu vou te contratar. Olha, estão me chamando que eu tenho que servir ali, eu que tô administrando, tá? Tá bom, vai lá. Olha, vocês estão... Obrigado pela... Fala o que tem pra comer hoje. Não, hoje tem pão de legumes, tem padrão de frango, tem salgadinho do... Tem 2 tipos de salgadinho, de Três Diachos, que é aquele daquele tamanho, né, que todo mundo queria, e o salgadinho da Beth, que a Beth comprou em Coqueiros, que daí é o salgadinho menorzinho, que vem no papelzinho, mais sofisticadinho. Mas a minha cara, né? É. E aí vai ter docinho depois, que os docinhos também guardadinhos, né? Vai ter bolo, cachorro quente, rosquinha, beiju, as coisas de Três Diachos, tá, né? Salivando. O Cleber tá mal ali já. Um bom mineiro. E vocês estão convidados. Um bom mineiro não poderia perder a festa. O que vocês acham? Vocês estão convidados para se servir. Tá bom, obrigado, mãe. Aqui antigamente tinha um riacho, daí tinha uma roda d'água aqui. E aqui era um engenho de farinha bem grande. Agora eles fizeram aqui só um negócio para alimentar os bois aqui. Tem só alguns bois aqui no pasto, então não tem muita coisa aqui. Tem direito, Eduardo Correa do Mato. É, velho. Uhum. É o Chico Bento. Tem primos meus que eu não via já há uns, sei lá, uns 5 anos talvez, mais. Todos ainda trabalham aqui, carro de boi. Tu filmou o carro de boi? Filmei o carro de boi chegando, bem na hora. É, tem uns primos meus ainda que dirigem carro de boi. É. seu nojento? Aqui, ó. Oi, Edu. Amor, tu viu? Ele virou a cara pra mim. É, rapaz. O que tu tá tentando? O boi virou a cara, filho. Ele virou a cara pra mim. O que tu tá tentando? O boi virou a cara. Ele virou a cara pra mim. Aqui, ó. Vai, amor, mostra toda a tua intimidade com os animais. Ó. O que tu tá fazendo? É, tá achando que é o Bridgewater agora. Ah, tem que tirar o negócio pra eles espaçar. Ah, mas ele vai ter medo se eu entrar ali. J-Cass, vai. J-Cass. Eu não vou tomar uns porros do teu tio não, né? Não, claro que não, porra. Tomando essa porra aqui. JQS, qualquer coisa tu... Não tem como voltar aqui, pô. Tem, pô, é só se jogar por baixo. Tá eletrocutado essa porra. Não tá? Tá sim, porra. Tem um cabo ali, eu tomei um choque agora. Tem? Ah, tem. Ah, não encosta, vai pra frente. Ah, é pouquinho. Por isso que eu entrei. Por isso dá choque, sabe? Por isso que os bois respeitam a área. Você não vem pra cá, ó. Boi. Olha. Vai lá. Eu vou lá dar comida pro boi. Vem, boi. Vai, amor. Intimidade. Não tem nenhuma. Ai, caralho, Eduardo Correa, ó. Puxa porra. Ah. Vem, aqui ó. Vem, pô. Não precisa ser tímido. Ó. Ó. Vai. Ô, cacete. Bom pra esticar meu braço. Já que não estão me dando, como por conta própria. Feliz aniversário. Tá bom? Não, Isabelle, você não. Seja narizuda. Obrigado. Tá gostoso o bolo? Tá? Só vou pegar com a mão. Pega com a mão e me dá. Ela comendo com a mão. Olha. Ó. Ouça. Tem que registrar isso aí. Ó. Eu acho que ela não tá esperta, hein? Ó, viu? Ô, mãe! Come, que é seu! Pode comer todo! Dá um pedacinho pra tia Léa, pra tia Gena, pra tia Elissa. Dá um beijo pra mim. Tchau. Obrigado.